o seu comentário em relação às eleições do Estado, que alcança a Câmara Federal, Senado e Estadual? Você acha que pode ter uma renovação? Olha, as condições em que essa eleição está acontecendo, o financiamento público, onde os partidos com mais recursos são os partidos consolidados, e o pleito com espaço muito pequeno, não vai dar muita margem à renovação. Quer dizer, antes, por exemplo, se tinha uma impressão de que era muito provável que saísse uma candidatura para senador de um político antigo e de um político novo. É bem possível que acabe essa eleição com dois políticos tradicionais sendo eleitos para o Senado, porque as poucas e boas pesquisas que tem apontam a liderança do ex-governador Confúcio. E a segunda ainda aponta também a liderança de Valdir Raup. É claro que ele pode ser ultrapassado por na reta final, se houver alguma coisa, mas a tendência parece se estabilizar por aí. Agora, na própria Câmara Federal, probabilidade muito grande que se reeleja quatro ou cinco dos antigos deputados federais. Estadual. Veja, quando a gente fala isso, é mais um sentimento do que a gente vê nas ruas, do que você ter uma pesquisa de qualidade, porque uma pesquisa para estadual ou para federal, ela é muito cara, não tem como ser feita com uma qualidade boa. Então, na realidade é mais assim, o que a gente conversa com as pessoas, é o sentimento que se tem, do que efetivamente um estudo de probabilidades. Vai haver renovação ou não? A meu ver, não. A renovação deve ser muito pequena.